vai começar a festa junina. Mas, como ninguém tá saindo de casa, então fizemos o quê? Uma pescaria com rolinhos de papel higiênico, ó. Então, festa junina, certo? Em casa, que não dá pra ir em lugar nenhum. Então, eu fiz aqui, ó, uma pescaria pra brincar em casa. Aqui tem uns peixinhos. Isso aqui são rolinhos de papel higiênico, tá? Então, se você não quer fazer o seu mar de rolinho assim, que eu prendi aqui, ó, e depois pintei de azul, pode usar também uma caixa de ovos. Aí você coloca os peixinhos aqui dentro. Assim. Então, a varinha. Palitinho de comida chinesa ou japonesa. E aqui eu fiz um anzol de arame. Também serve, ó, um anzol de ovo de Páscoa. Peixinho. É duplo. E eu coloquei aqui, ó, um peixinho de pão. Agora vamos pescar?